Então, gente, e aí? Eu achei esse filme com muitas traduções. Então, é Doutor Mesmer, o Feiticeiro, Magnetismo Selvagem. Tem várias, várias traduções. Mas vamos por essa do Google, a primeira, que é o Doutor Mesmer, o Feiticeiro. Então, a gente tem aqui o Alan Rickman como Franz Mesmer, um médico muito diferente, nada arcaico, digamos assim, que estava lá naquela época, no século XVIII. Tentando mostrar que a medicina não era só fazer sangria nas pessoas, que nem os outros médicos achavam que era. E aí, óbvio que aconteceu toda aquela reviravolta dos médicos contra ele, porque ninguém achou que aquilo ali que ele estava falando poderia ser real ou coisa assim. Então a gente tem aqui o plot, que é um médico do século XVIII, percorre Viena com seus tratamentos pouco ortodoxos e se relaciona com um paciente cego. Esse filme, ele é um pouco arrastado, ele tem 1h47, mas ele é um pouco arrastado, mas muito bom. E o Alan Rickman fez assim com uma perfeição Mesmer, que ele te mesmeriza, né? Como existe o verbo em inglês. Ele te deixa hipnotizado. É uma coisa assim muito interessante, não sei se realmente é real, se é fantasioso, mas que o filme realmente assim te mostra que não parece fantasioso, assim, é uma coisa seduzente, sensual, sabe? E enfeite, muito enfeite. Ai, é demais assim, te deixa mesmerizada. É a única coisa que eu posso falar e que serve mais é essa palavra.